no segundo andar aqui do número 15, no fogueteiro no concelho do Seixal, que este antigo bombeiro de 50 anos ateou fogo a algumas divisões da casa, depois colocou-se à janela, atirou alguns bens de dentro da casa aqui para baixo, entre os quais um jarrão que caiu em cima deste carro e que partiu aqui o vidro e danificou a viatura.